Feliz Natal, você estava aí com a imagem de São Miguel Arcanjo, que te acompanhou até aqui, que nos acompanhou até esse dia, dia 25 de dezembro de 2022. Coisa mais linda do mundo, né? Poder desejar um Feliz Natal e agradecer, ter um coração grato a Deus nessa noite, porque Ele nos concedeu tantas coisas esse ano. Gente, olha, eu estou muito emocionado, de verdade. Estou segurando, está atravessado aqui o choro. Por tanto amor. Olha quantas coisas nós passamos esse ano. Pessoas que ficaram para trás, que partiram. Outros que chegaram. E nós nos deparamos ao fim desse ano, aos pés de Jesus nessa manjedoura, para proclamar que Ele é o Senhor da nossa vida. De todos os lugares do mundo, junto com os reis magos e os pastores, nós adoramos a Deus. Nós dizemos que Ele é o Senhor da nossa vida. Nós proclamamos esse amor infinito que não cessa de nos constranger. Eu quero dizer para você que esse Natal, Jesus encontrou teu coração, encontrou tua vida. Ah, o mesmo Deus que é adorado lá em cima no céu vai cuidar de você aqui agora. Então diga, escreva aqui nos comentários: seja bem-vindo, Jesus. Seja bem-vindo na minha alma. Seja bem-vindo no meu coração, Senhor. Obrigado porque o Senhor nos ama de tal forma e cuida de nós de um jeito tão lindo que nós só queremos dizer, proclamar mais uma vez o nosso amor por Ti. Bendito e louvado seja o Teu nome, Senhor, que nos conduz, e obrigado pela estrela que nos guiou até aqui, pela estrela de Natal que nos levou a compreender o mistério preciosíssimo do amor de nosso Deus. Eu quero bendizer o Senhor, eu quero glorificar o Seu nome, eu quero agradecer a Deus porque hoje, nesse dia, o coração da gente se inflama. Quero que você pegue a leitura de hoje comigo, que é tão linda. Está em Lucas capítulo 2, de 15 a 20, a leitura do Evangelho de hoje diz assim: quando os anjos se afastaram, voltando para o céu, os pastores disseram entre si: vamos a Belém ver este acontecimento que o Senhor nos revelou. Os pastores então foram às pressas a Belém e encontraram Maria e José e o recém-nascido deitado em uma manjedoura. Tendo-o visto, contaram o que lhes fora dito sobre o menino. E todos os que ouviram os pastores ficaram maravilhados com aquilo que contavam. Quanto a Maria, ela guardava todos esses fatos e meditava sobre eles em seu coração. Os pastores voltaram, glorificando e louvando a Deus por tudo que tinham visto e ouvido, conforme lhes tinha sido dito pela palavra dos anjos. Palavra da salvação, glória a vós, Senhor. Os pastores que estavam nas trevas, os pastores que se sentiam excluídos da sociedade, no meio das suas ovelhas, recebem a visita do Senhor. O Natal é isso. O Natal é Deus, é o céu que vem te encontrar, que vem nos encontrar. Eu quero desejar a você um feliz Natal. Que esse Natal seja um Natal diferente. Que esse Natal, de fato, seja a visita de Deus na tua vida. Eu te desejo de todo o meu coração que você possa fazer a experiência que esses grandes pastores e pequeninos ao mesmo tempo fizeram, de receber o céu na tua vida. Que São Miguel Arcanjo possa conduzir a tua história. E nesse Natal, você possa começar a ter de novo, mais uma vez, um olhar diferente. Vivenciando na tua existência, na tua vida, o desejo verdadeiro e sincero
de entregar tudo que você tem, toda a tua vida, nas mãos do Senhor, que acolhe, que te abraça e que nessa noite vem até você. Nós te louvamos e bendizemos o teu nome, Senhor, e glorificamos a tua graça e te bendizemos porque és para nós, Deus infinito e maravilhoso. Como és lindo, como o Senhor nos trata com tanto amor, Senhor. Nós queremos nessa noite, mais uma vez, pela última vez, dizer que nós te amamos e te adoramos. E por isso nós rezamos juntos com São Miguel, mais uma vez, essa ladainha, pedindo a sua intercessão para sempre para nós. Esse cuidado, esse carinho, esse amor, essa predileção, que nos ensina a dar para nós essa graça. Nessa ladainha de hoje, nós apresentamos o nosso coração. Senhor, tende piedade de nós. Jesus Cristo, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Jesus Cristo, ouvi-nos. Jesus Cristo, atendei-nos. Pai Celeste, que sois Deus, tende piedade de nós. Filho Redentor do mundo, que sois Deus, tende piedade de nós. Espírito Santo, que sois Deus, tende piedade de nós. Trindade Santa, que sois um único Deus, tende piedade de nós. Santa Maria, Mãe de Jesus, Rainha dos Anjos, rogai por nós. São Miguel, rogai por nós. São Miguel, cheio da graça de Deus, rogai por nós. São Miguel, perfeito adorador do Verbo Divino, rogai por nós. São Miguel, coroado de honra e de glória, rogai por nós. São Miguel, poderosíssimo príncipe dos exércitos do Senhor, rogai por nós. São Miguel, porta-estandarte da Santíssima Trindade, rogai por nós. São Miguel, guardião do paraíso, rogai por nós. São Miguel, guia e consolador do povo israelita, rogai por nós. São Miguel, esplendor e fortaleza da Igreja militante, rogai por nós. São Miguel, honra e alegria da Igreja triunfante, rogai por nós. São Miguel, luz dos anjos, rogai por nós. São Miguel, baluarte dos cristãos, rogai por nós. E apresente a Deus e agradeça por tão boa e prazerosa companhia que foi nesses dias, aqui, se preparando para esse dia tão especial que é o Natal de hoje. Nós bendizemos a Deus, nós louvamos ao Senhor, nós agradecemos ao Senhor que nos dá força para continuar o percurso dessa vida, as batalhas, as lutas, sabendo que nós não estamos sozinhos. Bendito seja Deus pelo dom precioso da nossa vida, Senhor. Nós glorificamos o Teu nome, nós bendizemos. São Miguel, força daqueles que combatem pelo estandarte da cruz, rogai por nós. São Miguel, luz e confiança das almas no último momento da vida, rogai por nós. São Miguel, socorro muito certo, rogai por nós. São Miguel, nosso auxílio em todas as adversidades, rogai por nós. São Miguel, arauto da sentença eterna, rogai por nós.
São Miguel, Consolador das almas que estão no purgatório, rogai por nós. São Miguel, a quem o Senhor incumbiu de receber as almas que estão no purgatório, de modo especial os nossos entes queridos e todos aqueles que nós amamos que partiram, rogai por nós. São Miguel, nosso príncipe, rogai por nós. São Miguel, nosso advogado, rogai por nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, perdoai-nos, Senhor. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, ouvi-nos, Senhor. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós, Senhor. Bendito e louvado seja Deus. Rogai por nós, ó glorioso São Miguel, príncipe da Igreja de Jesus Cristo, para que sejamos dignos e de suas promessas. Amém. Oremos com confiança, peçamos ao Senhor a graça de conhecer o seu amor, de reconhecer a sua graça em nossas vidas. Senhor Jesus Cristo, santificai-nos por uma bênção sempre nova e concedei-nos, pela intercessão de São Miguel, esta sabedoria que nos ensina a juntar riquezas do céu e a trocar os bens do tempo presente pelos da eternidade. Vós que viveis e reinais por todos os séculos dos séculos. Amém. Aleluia. Bendito e louvado seja o nome de nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado sua mãe, Maria Santíssima. É assim que o céu intercede por nós. É assim nesse dia que o céu desce até o lugar mais escuro da tua vida. Eu quero proclamar, eu quero profetizar sobre você. É Natal. E esse Natal será diferente, como um tempo novo de recomeço na sua vida. Quero dizer para você que a partir de amanhã nós começaremos a nossa caminhada para o ano novo. O ano novo com os arcanjos. Entraremos 2023 com uma esquadra, com um exército de anjos conosco para estar com a gente. Você crê nisso? Tome posse. Vai ser maravilhoso. Nesse Natal e agora, nesse tempo do Natal, nós iremos junto com os anjos chegar em 2023 com São Miguel, Gabriel, Rafael, junto com os arcanjos e todos os outros, para glorificar a vitória e proclamar a vitória de Deus em nossas vidas. Já pegue o seu terço e vamos juntos rezar essa oração tão poderosa do poderoso terço dos anjos, unidos. São Miguel Arcanjo, defendei-nos no combate, sede o nosso refúgio contra as maldades e as ciladas do demônio. Ordena-lhe Deus, instantemente o pedimos. E vós, príncipe da milícia celeste, pela virtude divina, precipitai no inferno a Satanás e a todos os espíritos malignos que andam pelo mundo para perderem as almas. Creio em Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sobre Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado. Ele desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus. Está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, de onde há de vir a julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo,
na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Amém. Bendito e louvado seja Deus, que nos adestra, que nos prepara para essa batalha. Primeiro mistério, eu quero pedir pela tua cura interior, mas sobretudo, para que a força e a graça desse Natal possa fazer você também, junto comigo, nascer de novo da água do Espírito. Vamos juntos. São Miguel me defende, São Gabriel me restaura, São Rafael me cura e fortalece a minha alma. Santos anjos do Senhor, vem depressa em meu favor. Santos anjos do Senhor, vem depressa em meu favor. Santos anjos do Senhor, vem depressa em meu favor. Santos anjos do Senhor, vem depressa em meu favor. Santos anjos do Senhor, vem depressa em meu favor. Santos anjos do Senhor, vem depressa em meu favor. Santos anjos do Senhor, vem depressa em meu favor. Santos anjos do Senhor, vem depressa em meu favor. Santos anjos do Senhor, vem depressa em meu favor. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Nossa Senhora, Rainha dos Anjos, rogai por nós. E agora, no segundo mistério, nós queremos pedir a Deus a graça de poder compreender esse mistério deste Natal, juntos. Pedimos pela nossa libertação. São Miguel me defende, São Gabriel me restaura, São Rafael me cura e fortalece a minha alma. Santos anjos do Senhor, vem depressa em meu favor. Santos anjos do Senhor, vem depressa em meu favor. Santos anjos do Senhor, vem depressa em meu favor. Santos anjos do Senhor, vem depressa em meu favor. Santos anjos do Senhor, vem depressa em meu favor. Santos anjos do Senhor, vem depressa em meu favor. Santos anjos do Senhor, vem depressa em meu favor. Santos anjos do Senhor, vem depressa em meu favor. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu Jesus, ó meu Jesus, ajudai-nos a compreender nessa noite que não estamos sozinhos nessa vida. Ajudai-nos. Derrama, Senhor, sobre nós. Ajudai-nos a adorar o Teu Filho, Pai. Tu és maravilhoso. Bendito sejas para todo sempre. Segundo mistério, peçamos pela nossa libertação. Peça pela tua libertação de hoje, para que Jesus, menino, liberte de todo mal. São Miguel me defende, São Gabriel me restaura, São Rafael me cura e fortalece a minha alma. Santos anjos do Senhor, vem depressa em meu favor. Santos anjos do Senhor, vem depressa em meu favor. Santos anjos do Senhor, vem depressa em meu favor. Santos anjos do Senhor, vem depressa em meu favor. Santos anjos do Senhor, vem depressa em meu favor. Santos anjos do Senhor, vem depressa em meu favor. Santos anjos do Senhor, vem depressa em meu favor. Santos anjos do Senhor, vem depressa em meu favor. Santos anjos do Senhor,
vem depressa em meu favor. Santos anjos do Senhor, vem depressa em meu favor. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Nossa Senhora, Rainha de todos os santos anjos, intercedei, protegei e guardai-nos de todo o mal. No terceiro mistério, nós peçamos então com confiança pela nossa família, para que neste Natal tudo se faça novo no teu coração. Vamos juntos pedindo ao anjo protetor das famílias para que nos proteja. São Miguel me defende, São Gabriel me restaura, São Rafael me cura e fortalece a minha alma. Santos anjos do Senhor, vem depressa em meu favor. Santos anjos do Senhor, vem depressa em meu favor. Santos anjos do Senhor, vem depressa em meu favor. Santos anjos do Senhor, vem depressa em meu favor. Santos anjos do Senhor, vem depressa em meu favor. Santos anjos do Senhor, vem depressa em meu favor. Santos anjos do Senhor, vem depressa em meu favor. Santos anjos do Senhor, vem depressa em meu favor. Santos anjos do Senhor, vem depressa em meu favor. Santos anjos do Senhor, vem depressa em meu favor. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre, por todos os séculos dos séculos. Amém. Ó meu Jesus, ajudai-nos a colocar debaixo da tua presença cada vez mais e de descobrir o teu amor, a tua bondade, a tua misericórdia sem fim em nossas vidas. Nós bendizemos o teu nome. Nós declaramos no teu nome, Senhor, Tu és Deus, que Tu és maravilhoso, que nosso coração se coloca em comunhão contigo. Seja louvado e bendito o Seu nome. E vamos nesse último mistério pedir a Deus pela nossa intenção particular do coração. Coloque já as intenções do teu coração aqui diante do Senhor e vamos juntos. São Miguel me defende, São Gabriel me restaura, São Rafael me cura e fortalece a minha alma. Santos anjos do Senhor, vem depressa em meu favor. Santos anjos do Senhor, vem depressa em meu favor. Santos anjos do Senhor, vem depressa em meu favor. Santos anjos do Senhor, vem depressa em meu favor. Santos anjos do Senhor, vem depressa em meu favor. Santos anjos do Senhor, vem depressa em meu favor. Santos anjos do Senhor, vem depressa em meu favor. Santos anjos do Senhor, vem depressa em meu favor. Santos anjos do Senhor, vem depressa em meu favor. Santos anjos do Senhor, vem depressa em meu favor. Santos anjos do Senhor, vem depressa em meu favor. Senhor, eu peço pela vida da Gabriela, que me pede oração, por toda a sua família. Vem depressa em meu favor. Santos anjos do Senhor, vem depressa em meu favor. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Nossa Senhora, Rainha de todos os anjos, rogai por nós. Vamos juntos, rezando essa oração de proteção e de cura e libertação profunda na presença de Deus. Em nome de Jesus Cristo, sob a poderosa proteção de Nossa Senhora dos Anjos e o auxílio do meu anjo da guarda, eu me levanto pela graça recebida no meu batismo, acompanhado e escoltado pelos santos anjos de Deus, conduzido e acompanhado por Miguel, Gabriel, Rafael e toda a milícia celeste. Eu me levanto, eu renuncio e repreendo
pela virtude de nosso Senhor Jesus Cristo, todo e qualquer mal que se levante contra a minha vida, família, trabalho, bens e amigos. Uno minhas lágrimas, alegrias e sofrimentos aos méritos da paixão de nosso Senhor. E declaro a vitória de Cristo sobre a minha vida. Proclamo a fé e adoro a Santíssima Trindade, Pai, Filho e Espírito Santo, para a glória de Deus Pai para sempre. Amém. Serafins, querubins e tronos, abrasem os nossos corações. Dominações, virtudes e potestades, fortaleçam as nossas almas. Principados, arcanjos e anjos, protejam-nos no combate. Levanta-se Deus, intercedendo a bem-aventurada Virgem Maria, São Miguel Arcanjo e toda a milícia celeste, que sejam dispersos os seus inimigos e fujam de sua face todos os que vos odeiam, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Santo anjo do Senhor, meu zeloso guardador, se a ti me confiou a piedade divina, sempre me rege, me guarde, governa, protege e ilumine. Amém. A nossa proteção está no nome do Senhor, que fez o céu e fez a terra. Ai, como é bom poder rezar, como é bom poder estar em comunhão com os anjos, saber que São Miguel é nosso irmão. Quero agradecer demais São Miguel por essa companhia nesse tempo, aqui nesse caminho de Natal, né, gente? Foi lindo, não foi? Eu quero que você deixe nos comentários aqui a experiência que você fez nesse retiro. Você que ainda então não adquiriu o livro ainda, Miguel, Guardião do Lugar Secreto, faça isso, dê de presente para alguém, divulgue. Vamos bater 10 mil vendas nesse livro para virar best-seller? Você me ajuda? Louvado seja Deus. Amanhã, dia 26, então nós começaremos o nosso caminho, nossa preparação para o ano novo de 2023 junto com os Santos Arcanjos. Rafa, como que vai ser essas lives? Essas lives serão, nós estaremos com Miguel, Gabriel e Rafael. Serão lives de preparação para o ano de 2023, porque nós queremos chegar em 2023 com o coração rendido a Deus e com o coração agraciado por todas as bênçãos que Ele tem dado para nós. Então, convide todo mundo, chame as pessoas para estar conosco nesse horário, tá bom? A live sempre de segunda a sexta, ao vivo, final de semana, como estreia gravada, porque também precisamos descansar, mas não queremos quebrar aí a corrente de oração com vocês, tá bom? Então, dia 26, nós começaremos. Dia 27 também, dentro desse poderoso Terço dos Anjos com os Arcanjos, nós também temos a novena do Servo de Deus Padre Léo. Então, como sempre nós fazemos todo mês, a novena é dentro do poderoso Terço dos Anjos. Então, prepare-se, esteja comigo, para que possamos fazer uma experiência profunda juntos, unidos no Senhor. Amém? Feliz Natal para você, para sua casa, para sua família. Estamos unidos no Senhor sempre. Louvado seja Deus por todo o dom que Ele nos concede. Amanhã, às 22 horas, retiro com os Santos Arcanjos, preparação para o Ano Novo.